moleque. Calma. Ih, molecada. Nossa senhora! Vem aqui, pai, pra senhor ver. Ah! Olha o outro, pai, olha o outro. Olha o outro! Eita! Eita! Olha! Então, galera, vamos lá. O que que acontece? Vocês lembram desse tanquinho aqui, né? Hoje eu vim aqui para pegar os tambaqui que tem aqui dentro. É só um pouquinho de água, mas tem profundidade. Tem por volta de 1,5 m de profundidade, tá? Então, nós vamos tentar pegar no anzol. Se nós não conseguir pegar no anzol, nós vamos pegar no na linha, né? No galão, na malha de pesca. Enfim, é tudo a mesma coisa, tá? Vou usar aqui um camarão como isca para ver se vai vir alguma coisa. Ó, vou iscar ele aqui assim, ó. Como tinha camarão aí dentro também, pode ser que ele esteja acostumado já aí e pegue no camarão. Vamos ver. Aê, moleque. Calma. Ih, molecada. Nossa senhora. Vem aqui, pai, pra senhor ver. Ah. Meu amigo. Que tambaqui o quê? Aí, galera. Olha o tamanho dessa criança, ó. Ó, oh. Rapaz, tinha maior aqui, viu? Mas morreu, infelizmente, porque a água fermentou. Olha o tamanho. Agora aqui, que faz pena. Aí, galera, coisa linda, menino! É bonito demais, ó. Vamos lá mostrar pro coroa. É umas pragas. Vamos ver se vem outro aqui, pai. Ó, ó. Opa! Aqui agora é tambaqui. Calma. Relaxa, filho. Vai nem precisar linha, viu, pai? Eita, calma, rapaz. O bicho bruto, pai. Calma. Cansou? Eita! Aê! Quando o neném chegar já foi tudo, menino. Ó! Aqui ainda crescia muito. É. Mas sabia que ainda vai ficar alguns aí? Aí, galera. Como o tanque tá secando e vai ter que limpar, não tem jeito, nós vamos ter que tirar. Teve até o vídeo que nós soltou eles pequenininho aí dentro. Tem um vídeo aí a gente soltando eles pequenininho. Já compensa. No camarão é vapt-vupt. Então ele se esconde, cara. Vamos ver se vem outro. Ah, pai, vai vir outro, ó. Vai vir outro. Poxa, isso aqui é tilápia. Eita, pai, esse é grande, pai. Ah, filho da perra, vai quebrar a vara. Calma. Os que ficou aí, que não morreu. Tem dois aí, tem um que ficou aí, que não morreu, acho que deve estar bem grandão. Tem que botar o bicho pra descansar, viu? Porque os que foram lá, eu,
Eles não conseguiram crescer não, porque eu não dava ração. Calma. A água era pouca, eles não conseguiram crescer não. Mas ficou aí. Rapaz, se o cara puxar de vez, meu amigo, já foi. Quebra a vara na hora. Aí, galera. Calma. Aí é uma pescada bonita, o cara tá botando em rachão. Já que é pra pegar. Aí, galera. Isso aqui já é maior, viu, pai? Aí, ó. Os bichos ficaram amarelão, né? Quando eu trouxe lá com a roça, tava preto, preto. Aí. Calma. Isso era pra estar grande esses tambaqui, mas... Olha o outro, pai, olha o outro. Olha o outro. Eita. Eita. Olha. E o bicho faz um assombro, rapaz. Calma. Tem que trazer ele devagarzinho. Ah, esse é menorzinho, rapaz. Esse é menorzinho. Ô, pai, faz até pena, ó. Ó o tamanho desse. Ele é muito pequenininho só. Não dá pra botar ele junto com os pilaques lá não, do outro? Aqui não tem que estar. Tá, vou botar aí. É, galera, esse daqui eu vou soltar lá no outro tanque, que ele tá muito pequeno. Não. Por que não pegar? Aqui não tem. Não tem, é? Tem não. Acabou os peixes. Hã? Acabou os peixes. Não tem, rapaz. Como é que vai pegar o que não tem mais? Não tem mais. E o tanque aí é fundo. Uhum. O diabo, viu? Sim. E o peixe puxa e você cai. Só segura com força. R$3. Por que não pega peixe? Tambaquizão quando. Olha lá, ó. Você é bom na piaba. Eu quero ver aqui, ó. Ih, safado. Tora nada. Aí é bambu, meu amigo. Agora tem que deixar a bicha cansar. Tambaqui. Agora miúdo demais, pô. Vale pra
ele que deu apanhada ali, ó. É, ou pode ter sido o próprio tambaqui. Oxe, tá na média, neném. Tá. Dá pra ir junto com os outros. Já que ele não quer aí dentro, né? Não, se quiser, o cara precisa soltar, né? Mas tá parando. Anzolzinho de aço carbono, meu amigo. Chega, pai, traz a linha. Vamos comer seus tambaqui tudo, viu? Foi. Porque tem horas que eles pegam só no dente, pô. Eles pegam só na coisa, pô. Tá no camarão aí, ele não lasca, ele não fica. Ô, pai! E quem é que vai limpar esse tanto de peixe? Quem é que vai limpar? Olha! Na serrota com tanto camarão, eu não tive essa ideia, ó. Ó, ó, neném. Ó, tilápia, ó. Ó. Cavala! Toma aqui. Calma, animal. Ei, Maria do Réu. Quebra não aí, pô. Aí é testada e aprovada. Com selo do Inmetro. Agora se o cara puxar de vez. Calma. É tambaqui mesmo. Cada vagão o bicho caça rápido, né? Ah, também é cada puxada. Então, começou essa rodada aí. Talvez na linha dê mais trabalho do que aí. Aqui deu pro molho, já foi. Se animou, hein? É piaba aí. Deve ser um grupo de. Ah, não é não. É tilápia. É. Ah! Ou é tambaqui? Acho que é tambaqui, viu, mano? Não vá pro enrosco, não. É, tu falou, tem que caminhar, verá tudo. Esses camarão que tu trouxe da serrota foi o que tu trouxe da rua? Um Poço Grande. Aí tava na geladeira lá. Tem sal aí. O que é que tu acha, né? Pequeno, né? É mesmo a bitola dos outros, pô. Mas isso aqui eu vou jogar lá no outro tanque que talvez... Talvez chova. E aí eu trago ele pra cá. E sem contar que o outro tanque lá dá pra encher. Sabe o que é que eu vou começar a jogar? Filho da pega. Ela pega com tudo logo. Ela corta a linha. Rapaz. Ô, rapaz, calma, hein? Tá doido, bichuritos. Calma. Deixa ele descansar, né? Calma. Pequeno também. Aquele tanque de lá dentro da caatinga? Não, ali na perto da casa. Eu vou botar ele, não vou botar as armas não, né? Eu vou soltar de novo. Ele não vem de novo não. Não? Agora vem. Vou soltar porque esse daí tá pequeno demais. Tá. Fazer outra vez aí pra ele vir agora. E eu tô aventurando ver se eu pego outra tilápia. É isso que eu tô vendo. Que você tá... Bom, galera, tá aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5 tambaqui. Eu soltei 2 no outro tanque, soltei um. Eu ainda soltei um lá, viu, pai? Uhum. E as 2 tilápia. Olha que coisa linda de tilápia, rapaz. Aqui, pra quem não lembra, é daquelas pequenininhas que eu pesco lá no outro açude e solto aqui dentro. Soltei lá, mas meu irmão, tem um vídeo também aí no canal. Quem quiser conferir, pode conferir aí. Que a gente pegou elas pequenas. Aí o tamanho que já tá, ó.
E agora vai para nossa nosso almoço da Semana Santa, beleza? Quem curtiu o vídeo aí, ó, deixa o like e se inscreve no canal, que é para nós continuar fazendo esses vídeos aí, que tá uma maravilha. Eita, peixe bonito! Tambaqui crescia mais, mas não tem água, né? Não tem nem como esperar.